nada, hein? Opa lá, já pulou e já ganhou a liberdade, era filhotinho mesmo. Ali. Brigando, hein? Aí, vai pular, Maria. Opa! Aí, agora é um flex. Debaixo de chuva aí. Não dá nada aí. Vai embora. Camarãozinho flex aí, ó. Sempre mostrando os bons resultados. Vamos pra mais um. Aí, uma pega na água. Já foi pra liberdade. Aí.